de assets ou investimentos. Quando não é esse programa, o outro, como diz o Paulo Guilherme, e da posicionar-me, portanto, de provável enganche, que terá de ver todos os planos, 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 buscando um povo que se veja lá para o nacional das terras, etc. Uma população ou doença se esperava no dia de um povo qual que já envolve se esperava se trata de carta e disse a seguir diz-me a tua divisão com a dor e diz-me a tua divisão